Bom, pessoal, estou aqui na cidade de Vic. Ela fica um pouco ao norte de Barcelona. É uma cidade da época dos romanos. E aqui é um dos berços do catalão, do pessoal da Catalunha. Então aqui é a Plaça Maior, onde tem uma feira que acontece todos os sábados pela manhã. O interessante é que lá essas bandeiras, que vocês estão vendo lá em cima, são as aquela bandeira listrada, vermelho e amarelo, é a bandeira da Catalunha. E a estrela que tem na ponta, ela representa a questão da independência, que é a independência da Catalunha. Lá no canto, aqui, tem uma caricatura de uma pessoa chamado Carles Puigdemont. Aqui em cima tem outras, lá temos a Marta, lá também temos outra, ali tem o Luiz. Quanto está? 550 euros o quilo de semente, esse negócio. Tem bastante, tem várias variedades, mas isso aí... Pode explicar o que é isso? A tófona é um fruto silvestre parecido na batata. Aí fica escondido embaixo da terra e tem um cachorro especialista que eles cheiram, vão com a pessoa e o cachorro cheira e eles pegam. Mas é muito difícil de achar e por isso que... É usado na cozinha bem de alta esfera. É bem caro. Alô? 550 euros de quilo. Nossa. Isso aí são... Se aquele é um verano. Isso aí foi colocado uma semana antes do nosso casamento, porque a Dea estava comigo que eu pulasse pela janela. Aí não deu. Aqui onde é realizado os casamentos, e o pessoal está contando que essas grades aqui são justamente para o noivo não desistir, não pular mais, e tem que assumir a bronca, né? Depois que casou, daí... E a tradição, antes de casar, a gente traz os ovos para que o dia fique bonito. Então, é até... Tem algum que é meu. Cada noiva traz um. Traz, aqui é tudo de noivas. Interessante, estamos aqui num hotel onde o pessoal normalmente, depois que casa, passa o primeiro dia da lua de mel. E o pessoal, as noivas trazem ovos para deixar aqui no hotel. Que interessante. Mais ovos. Ah, os ovos é pro dia, pra garantir que o dia vai estar bom. Excelente. Aí eles invernizaram, mas são todos ovos de noivas que vieram e trouxeram. Cortador de grama automático? Como eu precisava disso quando eu morava lá em Santa Cruz numa chácara? Eu passava às vezes o sábado o dia inteiro cortando grama. Os brasileiros. Os paulistas. Transporte público aqui, interno, um ônibus pequeno assim. As crianças já entraram, saíram do colégio nesse momento. Foto de ônibus, como é que é? Chega a tardezinha, a cidade cria vida novamente. Depois da siesta. Um aspecto importante para tomar cuidado quando você estiver na Espanha, principalmente fora de Barcelona e de Madrid, é em relação aos horários do almoço. Aqui em Vic, o almoço, os restaurantes, eles abrem só a partir da 1 da tarde. Então, se você tem o costume de almoçar mais cedo, tem a preocupação de talvez tomar um café um pouco mais tarde, alguma coisa do gênero. Porque nos 2 dias que nós estávamos com os nossos amigos, eles marcaram o almoço para as 2:30 da tarde. Exatamente. Então tome cuidado com isso. Até porque
O horário do almoço deles normalmente é das 2 até as 16 horas. E o comércio reabre depois das 16, 17 horas e fica aberto até as 8 da noite. Então, mais um detalhe para se tomar cuidado, que as coisas são um pouco diferentes. E quando você está viajando ou se vai morar num local como esse, tem que se prestar atenção em relação a ele. Por exemplo, agora a lojinha que eu quero visitar só fica aberta na segunda-feira a partir das 5 horas da tarde. Então agora a gente está indo para lá. É, agora já é quase perto das 5, né? 5:02. Interessante, a igreja que virou restaurante. Legal, né? Vai cá. Uma cidade incrível chamada Viki, mas eles chamam de Biki. O V fica mais parecido com o B no catalão e no castelhano. Essa ponte é uma ponte românica, é da época dos romanos. Eles mantêm ela aqui como um ponto turístico, aqui na cidade, uma referência turística para guardar os vestígios tão do início da cidade de Biki. Estamos aqui visitando um instituto de artes aqui em Biki. A amiga da Denise, a nossa amiga, ela trabalha aqui. E ela nos trouxe aqui para conhecer esse local incrível que trabalha com a questão das artes. Inclusive, o prédio é bem antigo e bem interessante. Vou mostrar um pouco para vocês. Essa aqui é a parte interna já do prédio. Muito legal. Estamos aqui em Biki. Vou mostrar alguns preços de imóveis para vocês. Aqui tem uma 95, 178, 100, 239, 649, 125. Olha essa aqui, 219. Parece bem grande, bem... 100 metros quadrados? É. Aqui já tem 750. Uma casa por 180. Aparentemente, os preços para compra aqui em Biki são bastante atrativos. Inclusive, o casal de amigos nossos comprou um apartamento muito bom por menos de 200 mil. E é um apartamento muito bom, né, Dani? Muito bom mesmo. Então, para quem quer morar no interior da Espanha, uma cidade que tem o seu movimento, né? Apesar de ser pequena, sim, é bastante movimentada. Sim. Então, pense nisso. Os arrendamentos aqui também não estão tão baratos assim. Eu acredito que eles comecem em torno de 700 euros, nas regiões assim um pouco melhores, para conseguir menos que isso, só bem afastado da região mais central e mais afastado da região de comércio e tudo mais. É verdade. E quanto ao emprego, aqui a gente vê que tem sim, né, ofertas de empregos em variados locais, né? Depende do que você está disposto, né, a trabalhar e se você precisa trabalhar. Assim como em outras, como se diz, polos, que eles chamaram, né, outras cidades menores, tem cidades que tem um desenvolvimento na área industrial, daí também pode ser interessante para quem queira. E falar também para vocês do salário mínimo aqui na Espanha, que é maior do que o salário mínimo de Portugal. Eu acho que, pelo que falta, 1.100, né? 1.200 euros aqui. Então, talvez, se os preços forem parecidos com os de Portugal, pelo menos você vai ganhar um pouco mais aqui na Espanha. Aqui é Catalunha. Mas nunca esqueça que aqui também tem o problema da língua. E muita gente aqui fala catalão, a grande maioria fala catalão. É óbvio que quando você é estrangeiro, eles acabam falando o castelhano e o espanhol com você. Mas entre eles e a grande parte da comunicação é feita em catalão. Biki é uma cidade muito arborizada também. É muito agradável caminhar por aqui.
essa época já deveria estar um pouco mais frio, mas ainda está bem agradável. Acho que deve estar agora, de tardezinha, 24, 25 graus. A temperatura é muito boa.